Em breve, as novas aventuras do Coelho Sabido. Junte-se ao Coelho Sabido e ao Leão Léo em suas novas aventuras. Use sua imaginação e desenvolva suas habilidades resgatando estrelas cintilantes, desafiando piratas, salvando o barco dos sonhos e muito mais. Cada um dos novos títulos da coleção apresenta uma aventura inédita que se passa em um universo de fantasia e de sonho com atividades lúdicas e educativas. Ué! Cenários encantadores, personagens divertidos, situações engraçadas, canções e muita aventura. Participe! Você não pode ficar fora dessa! Penetre numa selvagem floresta tropical e fique craque no conteúdo apresentado na terceira série. Ei, cuidado! Esses dois não foram feitos para voar. Demais! Uau. Nas profundezas da selva, os caça-pistas deparam-se com situações aterrorizantes. Na busca pelos animais que estão sumindo e pelo cientista que desapareceu de repente. Aranhas famintas, gorilas enfurecidos, plantas carnívoras. E um bichinho. Eu não sou bicho. Bem-vindos a Poças de Gosma, bichos, portal para a Lagoa da Gosma. Quem vem lá, vou embora. Todas as pontes do desfiladeiro. E até uma antiga criatura que viveu na floresta há mais de 1000 anos esperam pelos detetives. Se você é corajoso bastante para enfrentar essas feras e também para resolver os desafios de ciências, linguagem, matemática, geografia e lógica, é a pessoa que está faltando nessa aventura. Venha, participe. Há muito havia um monstro que surgiu da escuridão. Rondava a floresta como uma assombração.
os pobres animais, atacava sem piedade, forçando os numérios a lutar por sua cidade. Quem acredita em monstros da antiguidade? Pois saibam que estávamos em paz, veio Matra com uma fome tão voraz. Quem acredita em monstros que voam pelo céu? Será preciso usar a matemática nessa hora tão dramática e cruel. Resolva um emocionante mistério no Antigo Egito e treine as habilidades correspondentes à quarta série. Numa expedição em companhia do adorável professor Botelho pela tumba de um poderoso faraó, os caçapistas veem-se diante de um plano sinistro. Que será isso? Alguém está tentando libertar a antiga força do mal, intocada por milhares de anos dentro do monumento. Atanga, Cian, Sangai, anda, Nelzinho, vem pro papai. Eca, essa coisa tá viva. Fascinante. É. Ei, será que vocês podem me dar uma mãozinha aqui ou tá difícil? A vida do professor está em jogo, assim como a segurança do resto do mundo. Os caçapistas precisam de seu auxílio para resolver essa parada. Para isso, ajude-os nas atividades de matemática, linguagem, geografia, ciências e raciocínio lógico. Você não pode perder essa viagem. Descubra os segredos de uma ilha que não está no mapa enquanto treina as habilidades da quinta série. Uma onda gigantesca faz o navio dos caçapistas naufragar. Quando Júlia e Santiago recuperam a consciência, se dão conta de que estão numa desconhecida ilha vulcânica e de que Carlos e Sofia desapareceram, assim como o restante da tripulação. E o que é pior, o vulcão está prestes a entrar em erupção. A desesperada busca pelos companheiros acaba revelando os segredos da ilha e de seus estranhos habitantes. Se o seu desejo é aventura, ajude os caçapistas a segurar essa onda, resolvendo as desafiadoras tarefas. Enfrente a vingativa civilização das plantas e torne-se perito nas habilidades da sexta série. Os caçapistas não imaginavam que uma inocente brincadeira pudesse levá-los a um lugar tão assustador. Sem querer, acabam caindo num mundo subterrâneo e descobrem que um gigantesco exército de plantas mutantes está se organizando para destruir a cidade.
você quiser participar da aventura, tem uma missão: ajudar na solução das atividades e ainda dar uma importante contribuição para o meio ambiente. Rápido! Júlia tornou-se refém dos seres ameaçadores e já está ficando um tanto esquisita. Léo, se chover logo, você promete parar de cantar para suas plantas? Claro, Sabina, mas por quê? Oi? Sabina? Ei, o que está acontecendo? Coelho Sabido, onde está você? Venha rápido, está chovendo botas e guarda-chuvas. Cuidado, é muito perigoso aqui fora. O que vamos fazer? Léo, acalme-se. Você está imaginando coisas. Guarda-chuvas não caem assim do céu. Certo, vamos pegar o navio e sair. Qual é o seu nome? Encontre na lista ou digite-o. V-I-N-I-C-C-I-U-S. Que bom que você está aqui! Com certeza, você pode nos ajudar ao longo de nossa aventura! Viva! Onde vamos, Coelho Sabido? Para as nuvens, Sabina! Tem que existir uma explicação. A chuva só ocorre quando... Pare o navio! Certo! Parece que chegamos. Irei com vocês para dar uma ajuda extra. E você, Baolino, pode carregar as coisas que pegarmos no caminho? Como é fofinha! Aqui vamos nós! Um pequeno passo para os coelhos... Yahoo! Isso não é espantoso? Nós estamos no topo das nuvens! Espero que possamos descobrir de onde vêm os guarda-chuvas e as outras coisas! Será que deveríamos seguir este caminho? Bem-vindos à Nuvem da Alegria, um lugar de paz e harmonia. Durante várias estações, estas nuvens têm sido o lar da Rainha Cúmulus e de muitos cidadãos das nuvens. Ei, lá está um sino! Talvez alguém o tenha perdido. Vamos guardá-lo no baulino. Não consigo acreditar que estamos andando nas nuvens! Será que conseguimos ver as nossas casas lá embaixo daqui do alto? Não sei, mas não estou disposto a ir até a beira da nuvem para olhar.
Ainda não consigo acreditar que... Quando puder, irei com vocês para ajudá-los. Sabemos que podemos contar com você, Sabina Sabida. Isto é um mapa. Você pode usá-lo para voltar nos locais onde você já esteve. A música de fundo está ligada. A música de fundo está desligada. A música de fundo está ligada. Solicita-se a todos os visitantes que evitem fazer bagunça. Por favor, circulem somente pelas trilhas marcadas. Não se esqueçam de visitar a famosa Galeria de Arte, na qual está acontecendo uma nova exposição de desenhos animados. Reservem seus ingressos com antecedência para evitar correrias. Não se esqueçam de visitar a famosa Galeria de Arte. Feliz que é a minha cauda! Estas nuvens têm edifícios! E o que é aquela enorme pilha? Eu não sei, mas olha os objetos para a chuva no chão. Temos que descobrir o que está acontecendo. Mas como podemos entrar? Aquela placa diz... Por favor, toque o sino. Sino? Eu não estou vendo nenhum sino, você está? Não, mas deve haver um em algum lugar. Aí está! Vamos tirar esse sino do baulino. Rochas que rugem! Funcionou! Vamos saltitando! Uau! Veja aquela enorme pilha de objetos para a chuva. Rapazes, estou feliz por vocês estarem aqui. Meu nome é Pedro Pedreiro e preciso terminar esse muro antes que esta pilha de objetos para a chuva caia sobre nós. Vocês podem me ajudar? Bem... Vocês estão contratados. Tudo que precisam fazer é mandar mais 3 tijolos aqui para cima. Mui! L, bol, boi, I, boi, lar, R, lar, ema, A. Ema. Isso foi tijolótimo. Bom trabalho. Baú. U. Baú. Prato. P-R. T. Prato. Torre. T-R-R-T. Torre. Excelente! Continuem fazendo um bom trabalho. Chave. V-C-H. Chave. Mulher. M-U. L-H-E R. Poderíamos pegar... Mulher. Sabem de uma coisa? Vocês... Colcha. C. C-H. V.
Vamos fazer um trato. Ajude-me a terminar o trabalho e esta escada será de vocês. Sabem de uma coisa? Vocês podem pegar esta escada assim que nós colocarmos estes tijolos no lugar. Podemos pedir ajuda para o Pedro Pedreiro ou para a Sabina Sabida, se precisarmos. Coloque as letras no lugar para escrever a palavra que você ouviu. Chave. Ouça com atenção os sons da palavra. Então, escolha as letras que fazem esses sons. Clique na figura para ouvir a palavra. Coloque as letras no lugar para escrever a palavra que você ouviu. Parece que aquela pilha está prestes a cair. Espero que todos na vila... Ellie. Deve haver 1 milhão de guarda-chuvas naquela pilha. Eu nunca construí nada com tijolos de nuvem. Podemos pedir ajuda para o Pedro Pedreiro ou para a Sabina Sabida, se precisarmos. Parece que aquela pilha está prestes a cair. Espero que todos na Vila das Letras estejam bem. Deve haver 1 milhão de guarda-chuvas naquela pilha. Ah! L. O. Mulher colcha. Muito bem! Isso é divertido! Certo! Isso servirá! Obrigado pela ajuda de vocês! Vamos transportar mais alguns tijolos para cima! Se vocês enviarem outro tijolo para cima, eu lhes darei uma bolinha musical! Prato! P-R-A-T-O. Prato. Milho. M-L-H-I-O. Milho. L-H-G-U. G-A-A. Agulha. Estamos no comando da esteira rolante. Peguem as letras certas para terminar a... Obrigado mais uma vez. Aqui está uma bolinha musical para vocês. Carroça. R-A-C-C-D-O-A. Tenho certeza de que... Carroça. Quadro. D-R-Q-U-A-O. Quadro. Coloquem as letras no lugar certo para escrever a palavra mostrada na figura. Se vocês quiserem o quadro, tenham certeza de que brinco. B-R-I-C-N-O. Peguem as letras certas para terminar a palavra mostrada na figura. Brinco. Vocês sabem mesmo como lidar com essa máquina. Coloquem as letras no lugar certo. Bom trabalho! Vocês ganharam uma bolinha musical. Chalé. C-A-C-A-A-E-L. Chalé. Aranha. A. R. A. A. N. H. A. Aranha. Se vocês quiserem ouvir a palavra velha, V. E. L-H. Velha. Aranha. Velha. Velha. Aranha. Aranha. Velha. Aranha. Chalé. Ótimo trabalho! Aqui vai outra bolinha musical para vocês.
Marrom. M. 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 N. M. A. R. O. Marrom. Cérebro. E. B. R. E. E. C. R. O. Cérebro. Ancinho. C. N. A. N. H. I. O. Ancinho. Isso foi Tijolótimo. Bom trabalho. Obrigado mais uma vez. Aqui está uma bolinha musical para vocês. Certo, vocês podem pegar a escada agora. Obrigado, ela será muito útil. Tenham certeza de que inseriram todas as letras que faltam. Potro. Este deve ser o centro da Nuvem da Alegria. Olá, visitantes. Eu sou a Rainha Cúmulus. Bem-vindos à Nuvem da Alegria. Obrigado. Eu sou o Coelho Sabido. E eu sou o Leão Leonardo. Somos da Vila das Letras, onde tem chovido guarda-chuvas e botas. Viemos até aqui em cima com o nosso barco dos sonhos para ver o que está acontecendo. Ah, aqui está tudo uma bagunça. Estamos tentando evitar que todos estes objetos para a chuva caiam da nuvem, mas são muitos. Houve um tempo em que eu era feliz, vivíamos bem em nossa cidade. Lá no céu brilhava o sol com muita vida e luz. Mas um dia o céu despencou, tudo mudou, não sei porquê. Estou por minha cidade. Coelho Sabido, nos ajude, por favor, contamos com você. Ah, isso é terrível, Rainha Cúmulus. De onde vêm todas essas botas e guarda-chuvas? De alguma forma, aquela ilha lá embaixo tem lançado todos esses objetos aqui para cima. Se aquela pilha desabar, será um verdadeiro desastre para a Nuvem da Alegria. Alguém precisa ir lá embaixo dar um fim nisso. Ficaríamos felizes em fazer isso. Se vocês voltarem para o seu barco, poderão ver a ilha. Está bem. Vamos voltar para o barco dos sonhos, Coelho Sabido. Por que não voltamos ao barco dos sonhos e nos dirigimos para aquela ilha? Como seria viver na Nuvem da Alegria? Seria divertido, mas eu sentiria falta de todo mundo da Vila das Letras. Como seria viver na... Nunca pensei em andar nas nuvens conversando com a Rainha Cúmulus. Não é divertido? Como seria viver na... Nunca pensei em andar nas nuvens conversando... Está bem, e agora?
Vamos explorar estas nuvens malucas. Parece uma ideia genial! Uma vez soltei meu balão e ele subiu até as nuvens. Talvez você encontre-o aqui em cima. Uma vez soltei meu balão. Uma vez soltei meu balão. Agora que o portão está aberto, podemos ir a qualquer lugar. Essa placa diz: Bem-vindos à Nuvem da Alegria. Ei, Léo, este lugar deve se chamar Nuvem da Alegria. Essa placa diz: Aquela placa diz: Por favor, toque o sino. Rochas que rugem! Lá está a ilha! Para sua segurança, olhem onde pisam enquanto desfrutam a visita pela Nuvem da Alegria. Pedimos desculpas pela bagunça e esperamos que sejam pacientes enquanto trabalhamos para deixar tudo em ordem. Olhe aquilo, coelho sabido! Alguém nessa casa engraçada está lançando guarda-chuvas na Nuvem da Alegria. E aquelas árvores têm guarda-chuvas e coisas crescendo nelas. Temos que parar aqueles objetos para a chuva. Vamos! Uau! Aquela pilha de objetos para a chuva na Nuvem da Alegria está enorme! É melhor nos mexermos antes que ela desabe! Bem, podemos levar o barco dos sonhos de volta à Nuvem da Alegria! Ou entrar naquela casa maluca! Ou explorar a ilha! Temos que parar aquele... Talvez a gente devesse verificar aquela casa, de onde estão saindo todos aqueles objetos para a chuva. Talvez a gente... Ah! Olá! Eu sou Nestor. Nestor, o inventor. Eu sou o sabido. Quer dizer, o coelho sabido. E eu sou o Léo. O leão. Bem-vindos! Vocês devem estar aqui para conhecer a minha nova e magnífica invenção! Bem, sim, mas... Como vocês podem ver, estes são os comandos da minha catapulta gigante que está na sala ao lado. Eu carrego a catapulta com guarda-chuvas e outros objetos para a chuva. E então ela tira os objetos para a chuva para o alto das nuvens? Exatamente! Mas por que você quer atirar objetos para a chuva nas nuvens? Para que pare de chover, é claro! Eu não suporto a chuva! Bem, essa máquina é muito legal, mas tem um problema. Todos esses guarda-chuvas e botas estão caindo na Nuvem da Alegria e formando uma enorme pilha. Se aquela pilha desabar, a Nuvem da Alegria e a Vila das Letras serão arruinadas. Oh, não! Eu devo desligá-la imediatamente. Entretanto... Eu nunca conseguirei desligá-la. Não conseguirá? Não. A menos que... O quê? A menos que eu tenha três objetos muito especiais. Primeiro, eu vou precisar de uma grande argola lilás. Em segundo lugar, vou precisar de alguns elásticos de borracha super flexíveis e reforçados. E terceiro, vou precisar de um travesseiro de penas super macio com enchimento duplo. Certo,
Nós iremos trazer esses objetos para você o quanto antes. Como será que o Nestor vai desligar a máquina usando aqueles objetos? Eu não sei, mas conhecendo o Nestor vai ser de um jeito maluco. Onde devemos procurar essas coisas? Bem, sintam-se à vontade para procurar por aqui na ilha. Ou talvez lá em cima, na Nuvem da Alegria. Está conseguindo desligar a máquina? Receio, querido, que não. Eu ainda vou precisar daqueles três objetos para desligá-la. Sabem, apesar de tudo, eu até que sinto falta da chuva. O barulho agradável da chuva na minha carapaça. Onde devemos procurar essas coisas? Bem, sintam-se à vontade. Espero que a gente consiga encontrar aqueles três objetos antes que seja tarde demais. É, seria terrível se aquela pilha de objetos para a chuva desabasse. Eu gostaria de ser inventor algum dia. O que você inventaria? Eu não sei. Talvez um penteador automático de jubas. Assim, eu não teria que pentear minha juba todos os dias. Esta máquina parece coisa da Cadete Cat. É, parece. Espero que a gente consiga encontrar aqueles três objetos. Eu gostaria de ser inventor. Aqui estamos nós outra vez. Oi, Nestor. Coelhos saltitantes, lá está a catapulta. Vamos subir até lá e vê-la. Não sei não, Léo. Gula Gula, o animal de estimação do Nestor, parece-me um pouco assustador. Nada assusta um leão. Bem, tudo bem, ele é um pouco assustador. Meu instinto leonino está me dizendo que ele quer um sanduíche. O Gula Gula não é muito fofinho, não é? Bem, sua pelagem não é tão fofa quanto a da minha juba. O Gula Gula não é muito fofinho. O Gula Gula... Nós temos alguma coisa de comer para dar ao moço? Quero dizer, ao bichinho do Nestor? Acho que não. Mas talvez a gente possa encontrar comida na ilha. Sem dúvida, seria divertido fazer um passeio naquela máquina. Que pena que o assustador bichinho de estimação do Nestor está em nosso caminho. Temos algo para colocar naquele prato? Acho que não. Mas talvez a gente possa encontrar comida na ilha. Olá, você é o Hermes? A fechadura do padrão musical? Sim, sim. Como vocês adivinharam? Por acaso, você sabe onde podemos encontrar um travesseiro de penas super macio com enchimento duplo? Que sorte! Vocês acertaram em cheio. Tem um do outro lado dessa porta. Meu trabalho é simples. Eu mantenho essa porta fechada. Mas se vocês completarem meus padrões, eu irei abri-la. Como fazemos isso? Primeiro, vocês precisam de algumas bolinhas musicais. Temos algumas bolinhas musicais? Sim, temos! Vamos colocá-las aqui, em frente ao Hermes. Excelente! Agora vou explicar o que vocês precisam fazer. Eu comecei o padrão e agora vocês devem terminá-lo, colocando as bolinhas musicais nos lugares certos. Léo, temos bolinhas musicais suficientes para terminar esse padrão? Se não tivermos o suficiente, sempre poderemos conseguir mais. Vamos dar uma olhada no mapa. Se precisarmos de mais bolinhas, poderemos usar o mapa para ver para onde devemos ir. Léo, temos bolinhas... Léo, Léo, Léo... Léo, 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 Léo...
Foi maravilhoso tocar com vocês! Voltem logo! Gostaria de poder subir aquele degrau... Oi, Rochas que rugem! Não temos nenhuma! É melhor conseguirmos algumas! Coloquem as bolinhas musicais nos lugares certos para terminar o padrão. Léo, temos bolinhas musicais suficientes para terminar esse padrão? Se não tiver... Adeus! Visitaremos o Gula Gula. Vocês encontraram o Gula Gula? Sim, ele parece bem legal. Bem, está chegando a hora dele almoçar. Maior máquina de goma de mascar que eu já vi. E veja aquele apito, reluzente e bonito. Olá, eu sou Juliette, a máquina de goma de mascar falante mais inteligente da Ilha Chove de Tudo. Eu sou o Coelho Sabido e este é o Leão Leonardo. Estou programada para deixar sair um prêmio apenas se vocês me ajudarem primeiro a completar uma frase. Se vocês conseguirem fazer a bola cair no buraco da palavra certa, vocês ganham um prêmio e eu aprendo um novo fato científico. Entendi! Precisamos mover essas rampas para fazer a bola rolar até o buraco certo. Isso mesmo. Vamos ver se conseguimos tirar aquele apito de lá. Parece que também tem bolinhas musicais na máquina. Vamos ver se conseguimos tirar aquele apito. Precisamos mover essas rampas para que a bola caia no buraco. Vamos clicar. O pavão é uma ave. Uau! Eu não sabia disso. Nhamlicioso! Se vocês clicarem na frase, eu vou ler em voz alta para vocês. Ou, é um peixe. Pavão, urso, tubarão. O tubarão é um peixe. Maravilhoso! Estou aprendendo tanto! O bode é um felino? Acho que não era isso. O tigre é um felino. Com certeza, eu vou acrescentar isso aos meus registros. Muito bem, aí está o apito. A formiga é um inseto. Ah, sim! Isso faz sentido. Uau! Isso é forte! Vamos guardar isso no baulino. Gostaria que nós pudéssemos escorregar por aquelas rampas. O morcego usa as asas para voar. Vocês mamíferos são mesmo inteligentes. A vaca tem quatro patas. Eu nunca conheci mamíferos tão brilhantes. Ah, uma bolinha!
A borboleta é um inseto. Vocês mamíferos são mesmo inteligentes. Ops! É melhor... Movendo algumas rampas, podemos mudar a direção em que a bola cairá. Ah! Ah! Chegamos tão perto! Movendo algumas rampas, podemos mudar a direção em que a bola cairá. Coelhos saltitantes! Quase conseguimos! Parece que precisamos mudar algumas rampas. Movendo algumas rampas. O avestruz é uma ave. Maravilhoso! Estou aprendendo tanto. Titantes! Quase conseguimos! A borboleta come peixes. Parece que isso não combina com os meus registros. A foca come peixes. Com certeza, eu vou acrescentar isso aos meus registros. Viva! Outra bolinha musical! Vamos guardar isso no baulino. O golfinho vive na água. Ah, sim! Isso faz sentido. Delicioso! As raposas vivem em tocas. Eu nunca conheci mamíferos tão brilhantes. Coelho sabido, lembre-me de escovar os dentes depois disso. Certo, Léo. Ah, nós apenas erramos o alvo. O girino transforma-se em rã. Uau, eu não sabia disso. O filhote da ovelha chama-se cordeiro. Vocês mamíferos são mesmo inteligentes. A maioria dos peixes tem barbatanas. Ah, sim! Isso faz sentido. Muitas aranhas tecem teias. Maravilhoso! Estou aprendendo tanto. A borboleta tem quatro asas.
Uau! Eu não sabia disso. Não podemos... Não podemos mover essas rampas. A cobra é um animal de sangue frio. Com certeza, eu vou acrescentar isso aos meus registros. A baleia é um mamífero. Eu nunca conheci mamíferos tão brilhantes. O rato é um mamífero. Uau! Eu não sabia disso. O lagarto é um réptil. Com certeza, eu vou acrescentar isso aos meus registros. O lagarto é um réptil. Ah, sim! Isso faz sentido. Léo! Seu estômago vai começar a doer de verdade! Adeus, Juliette! Olá, Nestor! Ainda estamos trabalhando na nossa busca! E eu ainda estou trabalhando nesta máquina complicada. Aqui estamos nós outra vez. Não posso acreditar que haja objetos para a chuva crescendo nestas árvores. Esta é mesmo uma floresta chove de tudo. Seria maravilhoso se os livros crescessem nas árvores. Especialmente se fossem gibis da Cadete Cat. Mal posso esperar para contar aos nossos amigos lá de casa sobre este lugar. A não ser que eles estejam enterrados debaixo de guarda-chuvas. Não seria maravilhoso se os livros... Mal posso esperar... Não seria mal posso... Não seria... Este lugar é tão interessante! Este lugar é tão interessante! Estou vendo coisas? Ou aquela pedra tem um rosto? Oi, você aí em cima! Eu não acho que ele possa nos ouvir. Nós não podemos falar com o Rock Petrus daqui de baixo. Vamos tirar aquela escada de dentro do baulino. Nós não podemos falar com o Rock Petrus daqui de baixo. Vamos tirar aquela escada de dentro do baulino. Radical! Agora podemos subir até lá. Tenham cuidado! Olá, eu sou o Coelho Sabido e este é o Leão Leonardo. E aí? Você está usando uma faixa legal na sua cabeça. Obrigado! Bem, na verdade, estávamos pensando se você poderia emprestar a argola que usa como faixa. Precisamos muito de uma grande argola lilás. Assim, poderemos desligar a máquina do Nestor e salvar a Nuvem da Alegria e a Vila das Letras. Ah, é mesmo? Bem, eu não sei. Eu gosto mesmo de usar esta faixa. Ela é, vocês sabem, da minha cor favorita. Ah... Quero dizer,
Talvez se a gente pudesse fazer uma troca, se vocês me dessem algo de estilo para usar. Então você gosta mesmo dessa cor, hein? Sim, eu acho que ela fica bem em mim. Nós temos alguma coisa dessa cor que ele pudesse usar, Coelho Sabido? Acho que não, mas podemos procurar alguma coisa. Ei, Léo, você já tinha visto vasos de flor tão grandes? Oi, quem são vocês? Olá, eu sou Coelho Sabido e este é Léo Leão. Eu sou o Senhor Florêncio e estou tão ocupado. O inventor precisa que todos esses itens sejam transformados imediatamente. Por quê? Eu devo transformá-los em algo diferente que possa ser usado novamente para fazer outras invenções. Transformar um item em algo diferente? Vocês podem ver com seus próprios olhos. Aqui está um exemplo. Isso é sal. Plantem o sal em um desses três vasos de flores especiais, como este ao meu lado. Sal. Cal, viram? Ele cresceu diferente. O vaso mudou parte da palavra sal, transformando-a em outra coisa. Oh! Esse vaso muda o som inicial da palavra. Entendi. Ele mudou o S de sal para C, transformando o sal em cal. Agora, se vocês plantarem de novo no mesmo vaso, ele voltará ao que era antes. Tentem! Esse vaso muda o som inicial. Sal. Bom, cada um desses vasos mudará o item colocado de uma forma diferente. Vocês podem experimentar cada vaso para ver como ele irá mudar esse item. O Nestor precisa que nós transformemos esse objeto em cal, como está na figura desta caixa. Nós podemos fazer isso! Depois que vocês transformarem-no em um cal, por favor, coloquem-no na caixa. Sol. Sal. Sun. Sal. Cal. Onde você conseguiu estes vasos especiais? Eu os fiz, mas não sei como usá-los direito. Você sabia que dente de leão é uma flor? Será que existe alguma flor com nome de coelho? Para onde vão estes itens? Eles são para o inventor fazer novas invenções. Onde você conseguiu estes vasos especiais? Eu os fiz, mas não sei como usá-los direito. Cal. Sim, sim, sim! É isso! Aqui tem mais alguma coisa. Agora, o Nestor precisa de um ou uma cal. Se eu fosse mais organizado, conseguiria terminar todos esses objetos sozinho. Sal. Cal. Fantástico! Vocês conseguiram! Aqui tem mais alguma coisa. Agora, o Nestor precisa de um ou uma sol. Sal. Sol. Fantástico! Vocês conseguiram! Aqui tem mais alguma coisa. Agora, o Nestor precisa de um ou uma osso. Para transformar um item, plantem-no em qualquer um desses três vasos. Olho. Alho. Esse vaso muda o som inicial. Aço. Osso.
Ossa. Olha. Alha. Aça. Alho. Alho. Olho. Osso. Ossa, esse vaso muda o som final. Olha. Ossa. Osso. Fantástico! Vocês conseguiram! Esse está pronto e na hora exata. Agora, se vocês me ajudarem a descarregar outro carrinho, darei uma bolinha musical para vocês. Agora, o Nestor precisa de um ou uma fia. Dia. Doa. Dia. Die. Doe. Voe. Vie. Fia. Ah, esplêndido! Aqui tem mais alguma coisa. Agora, o Nestor precisa de um ou uma rio. Trio. Rio. Réu. Rem. Rim. Trim. Rim. Rio. Ah, esplêndido! Aqui tem mais alguma coisa. Agora, o Nestor precisa de um ou uma ano. Aro. Ara. Era. Ena. Eno. Ero. Aro. Ano. Muito bem, meus chapas. Aqui tem mais alguma coisa. Agora, o Nestor precisa de um ou uma pia. O que eu faria sem a ajuda de vocês? Tia. Tia. Tea. Pea. Pia. Sim, sim, sim! É isso! Brilhante! Terminamos o carregamento deste carrinho. Aqui está uma bolinha musical pela sua ajuda. Agora, o Nestor precisa de um ou... Rio. Tio. Muito bem, meus chapas. Aqui tem mais alguma coisa. Agora, o Nestor precisa de um ou uma cruz. Lu. Lua. Crua. Crea. Cres. Cruz. Sim, sim, sim! É isso! Aqui tem mais alguma coisa. Agora, o Nestor precisa de um ou uma osso. Olho. Osso. Fantástico! Vocês conseguiram! Aqui tem mais alguma coisa. Som. Sol. Sim, sim, sim! É isso! Mar. Ah, esplêndido! Rio. Asa. Alha. Plantem. Tio. Está bem. Plantem um item no vaso e algo diferente crescerá. Boi.
Fantástico! Vocês conseguiram! Aqui tem mais... Plantem! Muito bem, meus chapas. Aqui tem mais alguma coisa. Emma. Fantástico! Vocês conseguiram! Esse está pronto e na hora exata. Aqui está uma bolinha musical pela sua ajuda. Se eu fosse... Onde você conseguiu estes vasos? Você já foi plantado em algum destes vasos? Oh, não, querido. Eu poderia ter me transformado em um coelho. Ou em outra coisa. É divertido ser coelho. Você iria gostar. Quando vocês tiverem o item correto, por favor, coloquem-no na caixa. Cliquem na caixa para ouvir o nome do item que o Nestor precisa. Adeus! Olá, cavalheiros! Bem-vindos à minha sanduicheria! Vocês são os meus primeiros clientes no ano inteiro. Que tipo de sanduíche o senhor vende? Você pode montar o seu próprio sanduíche. Eu tenho caracóis, picles, ovos e muitos outros recheios. Eca! Quem come esse tipo de sanduíche? Bem, eu não sei. Talvez alguém que esteja com muita fome. Mas é muito divertido fazê-los. Escolha um recheio para comprar. Certo. Coelho Sabido, você tem algum dinheiro? Sim, eu tenho. Vamos escolher alguma coisa para comprar. Mudaram de ideia? Certo. Banana. Isso custará 15 centavos. Coloquem a quantidade certa aqui no meu balcão. Toquem a campainha quando vocês acharem que a quantia está certa. Certo. Vamos tocar a campainha e ver se isso está correto. Corretíssimo! Agora vocês podem usar este recheio para decorar o seu sanduíche. Peguem o recheio daqui e coloquem no seu sanduíche. Um sanduíche maluco de verdade precisa de no mínimo 3 tipos de recheio. Tijolo. Vocês gostam daquele? Isso custará 15 centavos. Corretíssimo! Claro que quando eu tinha a idade de vocês, custava só 2 centavos. Um bom sanduíche precisa ter, no mínimo, 3.
três tipos de recheios para ficar pronto. Um bom sanduíche, Você não tem manteiga e geleia? Não, mas a gosma verde é muito saborosa. Alguém realmente come estes sanduíches? Não que eu saiba. Brócolis. Isso custará 13 centavos. Muito bom. Quando o sanduíche estiver pronto, fechem-no colocando a parte de cima. Para trás! Vocês terminaram! Será que o animal de estimação do Nestor gostaria de comer este sanduíche? E a oferta de hoje é uma bolinha musical grátis com cada sanduíche. Aqui está! Formiga. Isso custará 94 centavos. Coloquem a Eu acho que vocês precisam pegar um pouco de volta. Este recheio custa 94 centavos. Isso não é suficiente. Este recheio custa 90. Muito bom. Agora, vocês podem usar este recheio para decorar o seu sanduíche. Pegue! Bolinho. Corretíssimo! Claro que quando eu tinha a idade de você... Peixe. Muito bom. Para trás. Vocês terminaram. Será que o animal de estimação do Nestor gostaria de comer este sanduíche? E a oferta de hoje é uma bolinha musical grátis com cada sanduíche. Aqui está. Qual é o... Escolha um recheio para comprar. Cuidem-se. Os reforços chegaram. Os o quê? Espero que vocês saibam matemática. Preciso de alguém para ajudar a carregar estes brotos naquela árvore. Podemos ajudá-la? Coloquem dois cestos de brotos de guarda-chuva em cada galho. O total de cada galho deve ser igual ao número que aparece na árvore. É matemática demais para mim. Acho que nós podemos fazê-lo. Esta árvore está pronta. Aqui está uma noz para vocês. 1 mais 2 igual a 3. 2 mais 1 igual a 3. Próxima.
Aqui tem um pouco mais a ser feito. Para onde foi aquela árvore? Aquela árvore carregará aqueles brotos até outra parte da ilha, onde serão plantados. Nós estamos replantando árvores de objetos para a chuva. Agora vamos carregar esta árvore. Ela está muito pesada. Há poucos brotos nesse galho. Esta árvore está pronta. Aqui está uma noz para vocês. 3 + 2 = 5. 4 + 1 = 5. Próxima. Certo. Aqui vai outra. Por que vocês estão replantando árvores de objetos para a chuva? Aquela tartaruga inventora não imaginava que sua máquina fosse utilizar tantos objetos para a chuva. Nós estamos tentando reflorestar algumas áreas para ajudar a deixá-las do jeito que eram antes. Desfrutem dessa noz. Eu também tenho algumas bolinhas musicais, se vocês me ajudarem a carregar mais algumas árvores. Eu gosto de nozes. Para onde estes brotos estão sendo levados? Posso carregar os brotos em vez das árvores? Não! Deixe isso para os especialistas. Vá em frente e tente colocar alguns brotos de guarda-chuva em um galho de árvore. Bom trabalho! Aqui está uma bolinha musical para vocês. 6 + 2 = 8. 4 + 4 = 8. Próxima. Oba! Uma bolinha musical! Formidável! Aqui está uma noz para vocês. 9 + 1 = 10. 6 + 4 = 10. Próxima. Certo. Aqui vai outra. Esta árvore está pronta. Aqui está uma noz para vocês. 4 + 6 = 10. 7 + 3 = 10. Próxima. Certo. Aqui vai outra. Aqui está uma bolinha musical para vocês. 0 + 6 + 1 = 7. 1 + 4 + 2 = 7. Próxima. Vocês conseguem fazer esta? Ei, esta árvore está carregando brotos demais nos seus galhos. Vocês podem escolher os que precisam ser retirados. Não tenho certeza de que essa seja a quantia certa. Precisamente!
aqui está uma noz para vocês. 14 menos 4 igual a 10. 15 menos 5 igual a 10. Próxima. Formidável! Aqui está uma noz para vocês. 7 mais 2 mais 0 igual a 9. 5 mais 1 mais 3 igual a 9. Próxima. Ei, esta árvore está carregando brotos demais no seu... Oba! Uma bolinha musical! Eu gosto de nozes. Precisamente! Aqui está uma bolinha musical para vocês. Oba! Uma bolinha musical! Bem o que eu pensei. Aqui está uma noz para vocês. Esta árvore está pronta. Aqui está uma noz para vocês. Bem o que eu pensei. Aqui está uma bolinha musical para vocês. Ótimo trabalho, recrutas! Obrigada por me ajudarem na matemática. Para onde devemos ir agora? Saudações! Quais são as últimas novidades? Bem, nós entramos naquela casa maluca! E conhecemos Nestor, o inventor! E ele tem esta máquina extravagante que está lançando todos estes objetos para a chuva aqui na Nuvem da Alegria. Ele pensou que iria afugentar as nuvens e fazer parar de chover. Mas agora ele não consegue desligar a máquina. Então, só precisamos de uma grande argola lilás. Alguns elásticos de borracha super flexíveis e reforçados. E um travesseiro de pena super macio com enchimento duplo. E assim, ele conseguirá desligar a máquina e os objetos para a chuva vão parar de aterrizar na Nuvem da Alegria. Ótimo trabalho! É melhor se ocuparem logo com a sua procura. Veja, Coelho Sabido! Você vê o que eu vejo? Esses desenhos estão se movendo! Uau! Isso é legal! Com licença, madame. A senhorita é uma artista? Eu sou a senhorita Articirrus, a melhor pintora de toda a nuvem. Meu único problema é que preciso terminar mais um desenho animado para a rainha, mas não consigo pensar em algo para pintar. Talvez possamos ajudar a pintar mais um. Escutem, e eu irei explicar como faço estes belos desenhos animados. Primeiro, desenhe algo simples como esta bola. Clique na seta quando terminar. Uau, as cores claras mostram a figura que você acabou de pintar. Nesta página, desenhe a sua figura outra vez, mas faça alguma modificação. Viu? Eu pintei a bola um pouco mais para baixo. Clique na seta para ir para a página seguinte.
Em cada nova página, modifique um pouco o seu desenho. É assim que se faz para parecer que ele está em movimento. Tudo pronto? Aperte no botão reproduzir e voilá! Você pode assistir o seu desenho animado. Legal! Agora podemos fazer o nosso próprio desenho animado. Certo! A senhorita Arte Cirros pediu que desenhássemos algo simples, como uma bola, na primeira página. Você pode usar o pincel para pintar o que quiser na página. Algumas vezes é difícil decidir o que pintar. Veja! Podemos ver nosso primeiro desenho através do papel. Isso vai nos ajudar a ver onde pintar nesta página. Certo! E desta vez precisamos mudar um pouco o desenho. Pode enxergar o seu último desenho através do papel, para poder planejar o desenho seguinte. Eu não sabia que você pintava tão bem, Coelho Sabido. Favorita, Léo? Eu gosto de alaranjado porque combina com a minha juba. Devemos fazer um desenho animado com pelo menos 4 páginas. Se você quiser ver o seu desenho animado, utilize o botão Reproduzir.
nossa! Que belo desenho animado! Obrigado! Vocês me fizeram ganhar o dia! Agora eu posso dizer à rainha que nós estamos prontos para a festa! Veja! Que chapéu engraçado! Ele deveria ser um chapéu pensante, mas ele não tem me ajudado a ter uma ideia sequer. Talvez Rock Petrus gostasse deste chapéu. Se você não vai mais usá-lo, podemos ficar com seu chapéu pensante? Claro, mas eu não acredito que ele vá ajudá-los a pensar muito. Tenho certeza de que encontraremos uma utilidade para ele. Pronto para fazer um desenho animado inédito? Experimente as formas geométricas para pintar formas na página. Algumas vezes é difícil decidir o que pintar. Fazer. Belo trabalho! A senhorita Arte Cirrus disse que podemos colorir este desenho de forma diferente, adicionar coisas ao fundo e fazer as mudanças que quisermos. Experimente as formas geométricas para pintar formas na página. Vocês têm um talento? Este está...
desfazer. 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 Faria sem a ajuda de vocês. Uau! Esses desenhos me fazem pensar em trabalhar no meu jardim. Eles me fazem pensar em saltitar na floresta. Por que vocês não fazem outro desenho animado para a festa? Adoraríamos! Fizemos um ótimo trabalho neste desenho animado! Uau! Vocês são... Obrigada pela visita! Olá! Tiveram sorte procurando aqueles objetos para Nestor? Ainda não! Mas acho que estamos chegando perto! Feliz que minha cauda! É um desfile de ovelhas! Ovelhas de nuvem! Como vamos conseguir passar por elas? Não tem problema! Irei afugentá-las! Ah! Isso não deu muito certo! Aquela placa diz... Assopre o apito! Acho que vamos precisar usar de um apito! Vamos experimentar assoprar o nosso apito antes de tentarmos passar por elas. Aquela placa diz... Assopre o apito. Estão indo todas essas ovelhas. Talvez para um ferro ovelho. Ferro ovelho. Léo, essa foi péssima. Para onde será que estão indo todas essas ovelhas? Vamos ver se o nosso apito funciona. Ei, olá. Extra, extra. Eu sou a Nina, a entregadora de jornal. Eu entrego a Gazeta da Nuvem da Alegria. Parece que você tem muitos jornais para entregar hoje. Pode apostar que sim. O problema com os objetos para a chuva tem sido uma notícia e tanto ultimamente. Então, todos querem um jornal. Eu não sei como vou conseguir carregar esta pilha enorme. Quando eu era filhotinho, adorava ser puxado em um carrinho. Sim, os carrinhos são muito divertidos. Quando eu era filhotinho... Aposto que podemos encontrar alguma coisa para ajudar Nina a carregar todos os jornais. Isso... Por acaso não são elásticos de borracha super flexíveis e reforçados? Extra, extra, são sim. Eles são os melhores para prender os jornais. Isso foi exatamente o que o Nestor pediu. Você poderia emprestá-los para nós?
Eu gostaria de poder dá-los a vocês, mas preciso dos elásticos para prender os jornais, para que caibam na minha sacola. Ah! A menos que... Talvez se eu tivesse algo maior para carregar os jornais. Assim eu não precisaria mais dos elásticos de borracha. Certo, Nina. Iremos encontrar alguma coisa para carregar os seus jornais. Então, poderemos fazer a troca. Ainda procurando aqueles objetos? Sim. Não se preocupe. Iremos encontrá-los. Para onde devemos ir agora? Aqui estamos nós outra vez. Olá, Nestor. Ainda estamos trabalhando na nossa busca. Temos que encontrar um jeito de subir até lá. Talvez se der... Amiguinho. Ele devia estar com muita fome. Muito bem, agora podemos subir aqueles degraus. Vamos ver aquela máquina agora. Ei, estamos de volta à nuvem da alegria. Como isso é legal. Temos que fazer isso de novo! Olá! Tiveram sorte procurando aqueles objetos para Nestor? Ainda não! Mas acho que estamos chegando perto! Para onde vamos agora? Olá, Nestor! Vocês estão prontos para fazer alguns padrões maravilhosos? Estamos sempre prontos. Nós precisamos daquele travesseiro de penas super macio com enchimento duplo que está atrás dessa porta. Acho que precisamos de mais algumas bolinhas. Temos algumas bolinhas musicais? Sim, temos. Vamos colocá-las aqui, em frente ao Hermes. Bolinhas musicais suficientes para terminar esse padrão? Se não tivermos o suficiente, sempre poderemos conseguir mais. Vamos dar uma olhada no mapa. Coloquem as bolinhas musicais nos lugares certos para terminar o padrão. Léo, temos bolinhas musicais suficientes para terminar esse padrão? Se não tivermos o suficiente, sempre poderemos conseguir mais. Coloquem as botas. Parece que terminamos. Certo. Vamos apertar o botão reproduzir. Coloquem as bolinhas musicais nos lugares certos para terminar o padrão. Léo, temos bolinhas musicais suficientes para terminar esse padrão? Se não tivermos o suficiente, sempre poderemos conseguir mais. O som estava legal, mas tentem outra vez. O som estava legal, mas tentem outra vez. Esse chapéu que encontramos para você? Não é nada mal. Ei,
Eu gosto dele! Como ficou? Está radical! Definitivamente, esta é a sua cor! Então está certo! Agora sintam-se à vontade para pegar esta faixa! Valeu! Obrigado! Até que enfim, um pouco de ajuda. Volta! Bem-vindos novamente! Guarda-chuva. Sim, muito bom. Agora vocês podem... Banana. Osso. Para comprar este recheio, vocês terão que me dar R$1,24. Para trás! Vocês terminaram! Eu aposto que o Gula Gula iria adorar este aqui! Tijolo. Para comprar este... Muito obrigado! Biscoito... Isso custará... Corretíssimo! Sorvete. Sim, muito bom. Para trás, vocês terminaram. Eu aposto que o Gula Gula iria adorar este aqui. Mudar. Maçã. Para comprar este recheio... Alface. Sim, muito bom! Para trás! Vocês terminaram! Boa sorte vendendo sanduíches! Bem! Oi, Nestor! Olá de novo! Vocês estão prontos para fazer alguns padrões maravilhosos? Sim, temos! Vamos colocá-las aqui, em frente ao Hermes! Coloquem as bolinhas. Parece. Ah!
musical bonito! Uau! Veja, coelho sabido, a porta se abriu! Mas ela abriu só um pouco! É isso mesmo! Não é fácil passar por aquela porta! Mas se vocês completarem outro padrão, eu irei abri-la um pouco mais! Música durante todo o dia. Não há nada melhor. Minha vida é só alegria. Ainda não podemos passar pela porta. Certo, Hermes. Comece outro padrão. Coloquem as bolinhas completem o padrão até o fim. Vejam se todas as luzes coloridas estão acesas. Ótimo! Simplesmente bolótimo! Espere um pouco! Você não nos avisou que havia outra porta! Ah, que cabeça minha! Esqueci de dizer, aquela não é a única porta que vocês precisam passar! Vocês abriram uma porta! E agora, conseguem abrir mais duas? Ótimo! Simplesmente bolótimo! Quase! Só mais um pouco! Completem o padrão, coloquem as bolinhas musicais nos... Completem o... Bolótimo! Simplesmente bolótimo! Estamos chegando perto. Bonito! Viva! Um padrão a mais! Estamos mais perto de ganhar o travesseiro! Padrões musicais têm um som maravilhoso! Eles me deixam arrepiado! Viva! Um padrão a mais! Estamos mais perto de ganhar o travesseiro! Coloquem as bolinhas... Bolótimo! Simplesmente bolótimo! Estamos chegando perto! Thank you.
quadrões e música durante todo o dia. Não há nada melhor. Minha vida é só alegria. Vocês terminaram! Vocês conseguiram! Vocês ganharam o travesseiro! Lá está ele! O travesseiro de penas super macio com enchimento duplo! Parece um travesseiro velho normal. Aquela é uma bela joia! E também é grande! Será que o Nestor se importaria se a pegássemos? Cara, aquela joia é mesmo brilhante! Eu nunca tinha visto algo tão bonito! Talvez devêssemos pegar a joia apenas para deixá-la em segurança. Eu acho que é melhor deixá-la aqui, já que ela pertence ao Nestor. Isso mesmo! Na verdade, não precisamos dela. Eu acho que é melhor deixá-la aqui, já que... Foi maravilhoso tocar com vocês! Voltem logo! Será que aqui tem um lugar onde se pode comprar algo para comer? Encontramos um dos objetos para você. Hã? Qual? Ah, sim, esplêndido! Eu vou ficar com ele, obrigado! Aqui está aquele travesseiro de pena super macio com enchimento duplo que você pediu. Ah, perfeito! Muito obrigado! Agora, eu ainda preciso de uma grande argola lilás! E alguns elásticos de borracha super flexíveis e reforçados. Aqui estamos nós outra vez. Yahoo! Vamos colocar esta grande argola lilás dentro do baulino. Estou muito feliz por dispensados. Por favor, voltem outra vez. Obrigada por me ajudarem na matemática. Bem, olá, Nestor. Ainda... Veja esta grande argola lilás que encontramos para você. Tivemos que subir em um penhasco e pedi-la para uma enorme pedra falante. Você devia ver. Isso é fabuloso! Oh, obrigado! Agora, eu ainda preciso de alguns elásticos de borracha super flexíveis e reforçados. Que ótimo! Vocês voltaram. Como está indo a procura? Muito bem! Só precisamos encontrar os elásticos de borracha super flexíveis e reforçados e então conseguiremos parar a máquina do Nestor. Fantástico! Ah, eu acho que não conseguiremos segurar aquela pilha de objetos para a chuva por muito tempo. Este desfile maluco de... Terminando de prender seus jornais? Não, eu ainda tenho esta pilha inteira para embrulhar. Será uma notícia e tanto quando eu terminar. Aposto que podemos encontrar alguma coisa para ajudar Nina a carregar todos os jornais. Não vimos um carrinho em algum lugar lá na ilha? Sim, nós vimos. Essa é uma grande ideia, Léo. Vamos dar uma olhada naquele escorregador reluzente. Para onde será que ele vai? Yahoo!
essa foi a melhor, mais rápida e mais colorida escorregada. É, mas a aterrissagem foi um pouco brusca. Até que enfim, um pouco de ajuda. Agora, o Nestor precisa de um ou uma Gol. Podemos ficar com este carrinho? Com certeza, meus chapas. Voltem logo. Aqui estamos nós outra vez. Aqui está, amiguinho. Temos algo que vai ajudar você com todos esses jornais. Verdade? Essa é uma boa notícia. Veja o que encontramos para você. Você pode empilhar todos os jornais nele e não precisará mais prendê-los. Uau! Essa foi a melhor notícia que eu ouvi hoje. Isso significa que você não precisa mais daqueles elásticos de borracha super flexíveis e reforçados? É isso mesmo, vocês podem pegá-los. Obrigado pelos elásticos de borracha super flexíveis e reforçados. Obrigada. Assim que vocês partirem, sairei para entregar estes jornais com o meu carrinho novo. Eu adoro ler jornal. Você não, Léo? Sim, a seção de histórias em quadrinhos é minha favorita. Espero que aquele carrinho esteja sendo útil para a Nina. Ele foi um grande achado. Eu adoro ler jornal. Você não, Léo? Espero que aquele carrinho... Quando puder, irei junto com vocês para ajudá-los. Yahoo! Agora? Oi, Nestor! Olá de novo! Encontramos estes elásticos de borracha super flexíveis e reforçados na Nuvem da Alegria! É, tivemos que passar por um rebanho de ovelhas nuvem para encontrá-los! Quanta coragem! Ótimo trabalho! É exatamente o que eu estava procurando! Obrigado! Isso é tudo que precisamos. Ah! O que eu teria feito sem a ajuda de vocês? Agora, vamos ver se o meu plano vai funcionar. Primeiro, pegamos a grande argola lilás e um elástico de borracha super flexível e reforçado. Ah, sim! Um ajuste perfeito. Agora, repetindo. Voilá! Agora, se vocês pudessem segurar isso bem ali... Está bem! Claro! O travesseiro de pena super macio com enchimento duplo deve estar posicionado... Exatamente... aqui! Deve funcionar. Rochas que rugem. É só isso? Sim, é isso. Meu plano deu certo. Conseguimos. Salvamos o dia. Obrigado por toda a ajuda. Não podíamos ter usado aquela escada? A rainha Cúmulus ficará tão feliz. Vamos contar a ela a boa notícia. Nossa! Você está vendo o mesmo que eu? Está realmente caindo. Rápido, para o barco dos sonhos. Temos que fazer alguma coisa. Uau! Bem na hora! Agora podemos usar o barco dos sonhos para pegar todos os objetos para a chuva. Isso!
do mesmo jeito que a cadete Kate fez quando pegou aquelas estrelas cadentes. Ah! Parece que estão vindo algumas coisas! Vamos tentar pegar 10 coisas nesses barris! No primeiro barril, nós queremos pegar todas as coisas vermelhas. No segundo barril, nós queremos pegar todas as coisas amarelas. No último barril, nós queremos pegar todas as coisas azuis. Coelhos saltitantes, aí vem elas! Parece que isso é tudo até agora. Uau! Somos uma dupla de máquinas de pegar objetos para a chuva. Ufa! Quanto trabalho! Prepare-se! Parece que já está vindo mais. Lembre-se! Nós precisamos pegar 10 coisas. No primeiro barril, nós queremos pegar todas as botas. No segundo barril, nós queremos pegar todos os guarda-chuvas. No último barril, nós queremos pegar todos os chapéus. Estão vindo mais! Parece que isso é tudo até agora. Uau! Somos uma dupla de máquinas de pegar objetos para a chuva. Ufa! Quanto trabalho! Prepare-se! Parece que já está vindo mais. Lembre-se! Nós precisamos pegar 10 coisas. No primeiro barril, nós queremos pegar capas de chuva que sejam da cor azul. No segundo barril... Coisas não pertencem a nenhum dos barris. Tente não pegar essas coisas. Parece que isso é tudo até agora. Uau! Somos uma dupla de máquinas de pegar objetos para a chuva. Estamos nos exercitando de verdade hoje. Prepare-se. Parece que já está vindo mais. Lembre-se. Nós precisamos pegar 10 coisas. No primeiro barril, nós queremos pegar botas que sejam da cor verde. No Thank you.
Ufa! Parece que isso é tudo até agora. Uau! Somos uma dupla de máquinas de pegar objetos para a chuva. Ufa! Quanto trabalho! Prepare-se! Parece que já está vindo mais. Lembre-se! Nós precisamos pegar 10 coisas. No primeiro barril, nós queremos pegar guarda-chuvas que tenham círculos. No segundo barril, nós queremos pegar botas que tenham quadrados. No último barril, nós queremos pegar chapéus que tenham triângulos. Estão vindo mais! Parece que isso é tudo até agora. Uau! Somos uma dupla de máquinas de pegar objetos para a chuva. Estamos nos exercitando de verdade hoje. Parece que isso é tudo até agora. Yahoo! Pegamos todos os objetos para a chuva. Terminamos. Isso foi divertido. Gostaria que pudéssemos fazer de novo. É extraordinário estar em casa outra vez. Embora tenha sido uma aventura e tanto. Que bom que pegamos todos os equipamentos para a chuva e devolvemos para a ilha chove de tudo. É, senão meu jardim inteiro estaria enterrado. De novo, não! Você está bem? O que foi aquilo? Ei! É a Gazeta da Nuvem da Alegria! Deve ser da Nina, a entregadora de jornal! E vejam quem está na primeira página! O autor São Minha Cauda! Somos nós! Léo, sua juba está meio engraçada! Ah, não! E olha o seu sorriso pateta, coelho sabido! Parabéns! Você concluiu a aventura! Gostaria de jogar de novo? Thank you.
seu nome? Encontre-o na lista ou digite-o. Que bom que você está aqui! Com certeza, você pode nos ajudar ao longo de nossa aventura! Primeiro desenhe algo. Jogue um pouco mais esta atividade. Você quer parar de jogar? Volte logo para nos visitar.